Estou transportando a carga. Droga! Tu! Preciso de vida. Minha vontade. Obrigado! Vamos lá! Meu espírito se fortalece! Mais noodles! Tomem cuidado! Mais noodles! Protejam a carga! Mesmo em face da morte. Garantir o progresso da carga. Minha habilidade suprema está pronta. Agrupem-se! Agrupem-se aqui! A carga está se movendo. Precisamos mantê-la segura. Estou pronto! Preciso de cura! Preciso de vida! Preciso de vida! Meu espírito se fortalece! Preciso de cura. Obrigado. Supremo está carregando. Acompanhe-se aqui! Tu! Gente!